A carcaça dela? Tô quase montando aqui, ó. Já achei vários pedaços. Enorme. É, grande pra caramba, ó. Tá tem, faltando uns pedaços. Tem mais de 100 anos. Vento na cara, não consigo passar de 15 por hora. Caraca, horrível.
para aí a média bateu 19, quase 20. Agora me matando aqui para 12, 13, 14 agora. Tenho 25 quilômetros para chegar lá no, na praia lá do Boqueirão do Sul. Tô lascado. Voltou a chover, só que pelo menos diminuiu um pouco o vento. Estou com 48 quilômetros rodado. Ainda deve estar faltando uns 20 para chegar na pousada. Pelo menos mais uns, acho que uns 10 para chegar lá no Boqueirão Sul. Cansado já. Pesado aqui para pedalar na praia. É bem lisinho, mas segura pra caramba. E ainda com vento, mata. Mas tá gostoso. Levei uma sorte danada. São 6:30 agora. Eu achei que ia ser só uma hora que ia ter a balsa, mas ela vem vindo ali, ó. 6:15 ela sai. As pernas todas doloridas, cansado pra burro. Ainda tem mais uns 2 quilômetros pra chegar lá na pousada. Tomar um banho quente, depois sair pra almoçar. É isso aí, bora lá.